Bem-vindos aqui a mais um vídeo na Motociclista VIP, ok? E a gente tá aí com essa brosinha 2014. Apareceu um barulho estranho aqui no motor e eu vou direto ao ponto aqui, ok? Eu já abri aqui a tampa do magneto aqui, já abri ela e olha só, galera, tá com um barulho muito estranho aqui no motor, né? Eu já vim direto ao problema, porque eu já tinha feito uma vez isso, né? Descobri uma vez esse problema. E como era um barulho semelhante da outra vez, eu já vim direto na tampa do magneto aqui e desmontei, ok? Olha só, ó. Estão ouvindo aí, ó, uma folga no eixo do virabrequim. Não sei se dá para vocês perceberem. Ó, tá vendo a corrente se mexendo ali? Olha para a corrente no guia ali, ó. Tá com essa folgazinha aí. Por que tá com essa folga? Porque tá sem esses parafusos aqui, ó. Mas tá sem esses parafusos porque eu já tirei eles fora, ok? Olha só. Olha só o que aconteceu aqui, ó. Aqueles suportezinho do rolamento quebrou dois, ficou só um inteiro. Quebrou dois, esses dois aqui, ó. Quebrou, ficou só um inteiro, ok? Ficou só um e criou essa folguinha aqui, ó. E tudo que você for uma nova moto, quanto mais o motor esquenta, mais barulho ele faz. E na alta rotação é que faz mais barulho ainda, ok? Então tudo que você funciona a moto, o eixo do virabrequim fica pra dentro e pra fora, pra dentro e pra fora, fazendo esse jogo aqui, ó. Fazendo esse jogo, entendeu? Olha o barulho, ó. Ok? Fica fazendo esse barulho aí. Provavelmente os pedacinhos aqui, eles caíram aqui no reservatório aqui do óleo, aqui onde fica o óleo, né? Essa parte de baixo aqui. Não tem como ele ir pra dentro. Não tem como ele cair lá pra dentro, por causa que o rolamento é fechado, não tem por onde ele passar. Ele só, o pedaço provavelmente deve ter caído aqui. Eu já coloquei um ímã aqui, não consegui pegar. E eu acho que eu vou ter que abrir a tampa lá do outro lado da parte da embreagem para poder pegar os pedaços, ok? Eu vou abrir lá e vou ver se eu consigo achar eles lá. Aí pessoal, já tirei a tampa aqui do lado da embreagem. Já avistei o pedacinho ali, ó. Se dá para vocês verem, deixa eu ver. Ó, já dá para ver um dos pedaços ali. Eu acho que o outro deve estar mais atrás um pouquinho. Mas vou procurar um jeito para tirar eles aqui. Eu tenho um imã, mas eu tô achando ele um pouco grande para puxar. Vou ver se dá para colocar. Ver se ele puxa. Já vou. Um já veio. Oh, safado, caiu dentro de novo. Um já veio aqui, ó. Um pedacinho, tá vendo?
E o outro, cara, se o outro passou pra cá, pro lado de cá, vai ser mais complicado. Eu vou ter que achar um ímã menor para poder colocar ele lá dentro. Aí galera, o outro pedacinho, ó, consegui retirar os dois. Retirei a peneirinha aqui, ó. Ele tava lá naquele orifíciozinho ali. Tá naquele orifício. Peguei com a chave de fendazinha com ímã, entendeu? Chave fenda imada e coloquei lá. E fui puxando devagarinho até ele sair. Para vocês verem que eu retirei de verdade. Tá aqui os dois pedaços. Tá os dois pedaços aqui, ó. Peneirinha, a peneira tá bastante suja. Bastante suja aqui, fazer a limpeza. E montar no lugar de novo, beleza? É isso aí, galera. A dica é essa. Esse barulho é muito difícil de encontrar. Eu já vim direto no problema porque eu já tinha feito esse serviço uma vez aí. Então, como o barulho era semelhante, eu já vim direto no problema aqui. Já sabia mais ou menos o que era. Ok? Então, para fortalecer o canal aí, galera, deixa aquele like, ok? Deixa aquele like. Compartilha aí com seus amigos aí pra galera ficar sabendo. Beleza? E é isso aí, ok? Olha só. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Falou!